Olá meninas, olá meninos, tudo bem com vocês? E hoje o vídeo é sobre a fogueira! Hoje, eu vou mostrar as minhas coisas de fogueira pra vocês. Então, se vocês querem ver, acompanha e deixa o like, se inscreve no canal e aperta o sininho das notificações. Então deixa de conversa e vamos ao que interessa. Voltei, galera! Gente, hoje eu vim mostrar as coisas que eu fiz. Não, que eu comprei de fogueira. Mas antes eu quero mostrar aqui uma coisa. É a minha blusinha do Brasil. Olha, gente. Que fofa. Ela é, né? Peraí, deixa eu mostrar pra vocês. Ó. Vai, Brasil! Hoje o Brasil fez gol. Não deu pra eu gravar pra vocês. O celular descarregou bem na hora, né? Que fez o gol, mas então, na próxima a gente faz. Vamos lá para as coisas que eu comprei. Eu comprei chuvona, sabe aquela chuvinha que a gente roda e faz assim? Essa a gente acende e faz turururu, tem um monte de brilho. Eu também comprei chuvinha, não sei como que é conhecido na sua cidade, né? Aí aqui tem velas marchaníssimas. Aqui, ó. Olha o nome aqui, ó. Velas marchaníssimas. Pronto. Aí aqui tem outro dessa, só que vermelho, né? A mesma coisa. Eu comprei peão. Peão. Eu não sei como que é o nome na sua cidade. Aqui é fogos de artifícios. Solta ao ar livre. Classe V. A gente roda ele no chão e ele começa a rodar, vai saindo um monte de cores. Bola Brasil! Bola Brasil, né? A gente estoura, a gente joga no chão e ela faz pau! Não sei como que é esse chamado na sua cidade. E bombinha! Bombinha, gente, essas bombinhas são das minhas irmãzinhas na Traque, né? Tá aqui. Traque, o nome. Traque. E também tem mais, gente, árvore de Natal. Quando acende, ela faz tipo uma árvore de Natal. Eu comprei 4. Não, eu comprei 5. 2, 3, 4, 5. Aqui, gente, olha todas essas. A gente acende e faz uma árvore, né? Fica muito legal. Mais bombinhas. E por último, o que é muito explosivo. Bomba. Gente, eu tenho bomba aqui. Bomba. Bomba. Que legal, né? Gente, e amanhã? Não. Hoje aqui é sábado, né? Tarde e dia e à noite eu vou gravar 2 vídeos em um dia só. Que é pra me mostrar eu soltando todas essas coisas. É muito divertido. Peraí, galera. Galera, voltei aqui, né? E se você não viu, de novo, eu vou repetir. Bomba rosa, bomba verde. Árvores de Natal. Bola Brasil, pau! Amanhã. Não, quer dizer, gente, tô me confundindo. Eu tô achando que hoje é quinta. Não, tô achando que hoje é sexta. Hoje é sábado. À noite vai ter um vídeo pra vocês, sem falta. Prometo, ó. Bola Brasil, pau! Bombinhas de fantasma, né, que o povo fala. Ou então estalinhos. E foguete ou então avião. Um desses 2 nomes. Traque. Gente, olha essa caixinha de traque. Coisa mais muito legal, né? Traque. Mais chuvinhas. Contém
10 peças. 10 peças também, né? E a minha chuvona. Que legal, né, galera? Então, essas foram as 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 coisas que eu comprei. Que legal! Gente, vamos finalizar por aqui, né? Esse tanto de coisa, né? E agora eu vou guardar na sacola. Primeiro eu vou colocar a bola, chuvinha, pra à noite eu soltar tudo e mostrando pra vocês. Traques, bombinhas. Tem mais um traque aqui. Mais bombinha, bombinha, foguete, árvore de Natal e bomba. Bom, e chuvona! Produção, pega. Desculpa aí, produção. Então, galera, foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. E se você gostou das minhas coisas e tal, deixa o seu like. Vamos se inscrever aí no canal, gente. Eu já tô com 30 inscritos, ou é 31. Vamos chegar até 100. Continuando, foi isso. Peraí, galera. Gente, a minha mãe me chamou ali, né? Era pra mim resolver uma coisa. Então, foi isso. Deixa o seu like, se inscreva no canal. E um beijão para todos os meus fãs. Beijão, beijinho, tchauzinho. Tchau, galera. Amo vocês. Tchau.